podem mudar o mundo como conhecemos. Dos criadores de Minions. Temos intrusos. Prepare-se pra ação. Vai, vai, vai. Ok. Deixa essa minha arma. Vladimir, o espião. Hector, o hacker. Seu único dever era evitar invasões. Esta é a sua última chance. Muito bem, Hector. No 3. 1, 2, 3. Vamos lá, espiões! Preparem-se. Para uma missão impossível. Agentes Selvagens. Em breve.